Bem, galera, estamos de volta e é nesse bloco aqui, antes de começar mais uma vez com a nossa programação, estamos aqui na Tribus. Tribus já conhece, Tribus e Forfeit, uma loja para atender você da melhor maneira. E acabando o inverno, chegando o verão 2010, quem vai falar um pouquinho é a Vanessa, que já está aqui para convidar vocês a conhecer um pouquinho mais da nova coleção, não é mesmo, Vanessa? É isso mesmo, a gente lançou a coleção de verão hoje. E a gente tá com umas marcas bem legais aqui, Everlast, Six One, Osmose. E eu queria convidar todo mundo pra vir conhecer a loja, quem ainda não conhece, que fica aqui na Calçada da Fama, número 30. E a gente vai estar aqui pronto pra atender vocês. Então é isso aí, continue ligado com a gente. Valeu, até lá.